Beleza? Iniciar aqui a demo de Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Pra quem não sabe ainda, o jogo vai lançar dia 9 de fevereiro. Eles liberaram a demo aqui. E o jogo tem a voz toda em português também, que particularmente eu não gosto, mas tem gente que gosta, né? A demo também tem em português, só que eu vou alterar ela aqui porque a maioria das pessoas gosta de japonês. Então, vambora, né? Então, vou iniciar aqui. Pra quem é fã já até sabe que batalha é essa, né? Do Hashirama versus Madara. Aí já tá no auge da batalha também, depois de já ter batalhado um cara. Aí eu deixei os controles ali embaixo ali, caso vocês queiram ver. Tem como tirar ali também, mas eu não tirei pra quem não sabe jogar ainda. Tem uma noção de como é que joga. Detonar esse trem aqui. Ai, ai, ai. Sai. Não, vai pra matar. Ah, o cara foi pra cima. Pra cima de agora, vamos detonar. Toma. O cenário ficou muito bom também, gente. O gráfico ficou muito bom mesmo, cara. Eles perderam tempo nisso aqui, viu? Mas ficou muito bom, velho. Até a destruição do cenário. Não sei se vocês vão perceber também. Até as armaduras deles vão destruindo aos poucos. Ah, quebrei um pedaço da armadura. Vamos tentar perceber lá. Ah, dá pra perceber ali? Tentei perceber lá. Depois, né? Que agora eu vou tomar uma porrada. Não. Sai. Boa. Aí, ó. Quebra de armadura. Até avisa ali na hora que quebra a armadura. Pelo menos na demo mostra. Não sei se no jogo mesmo vai mostrar também. O modo versus e tal. Ah, vai fugir na hora que eu custo fazer um golpe bacana, vai fugir. Boa. Atrás dele lá. Eita. Aí, ó, quebrou a armadura, perceberam agora? Até nisso vocês pensaram. Não sei se será o último jogo do Naruto, mas tem gente que fala que é o último jogo, mas tem outros que já falam que não é e tal. Mas o mangá já acabou, né? Então provavelmente esse aqui deve ser o último jogo. Quando fica meio embaçado assim é porque vai contar um pouco mais sobre a batalha e tal. Agora ele subiu na Kyuubi. Hanjutsu. Pula, fi. Ó. Será que agora eu vou lutar com o grandão, hein? No Suzano, irmão. Que isso, hein? O Suzano. Que foda. Cara, eu vou lutar. Oh, que foda, mano. Ah, não. Caraca, velho. Olha como é que fica o cenário, mano. Olha que foda, cara. Ó, foi mal, tô empolgando aqui. Eu também gosto muito de Naruto, fraga. Ó, mas tá muito doido essa demo, velho. Imagina o jogo.
foda, mano. Ah, o cara voou? Como é que é isso aí? O cara pulou no meu poder? Sai! Boa! Vamos meter porrada nesse trem. É, mother. Atrás dele, que ele tá merecendo tomar porrada. Ah, não, aí não, sai! De novo! Aí não, ele tá me acertando. Vai pra cima dele, vai. Toma! Olha lá, ele me acerta ainda. Que merda. Toma porrada. Olha lá eu que tô tomando porrada. Sanobu, いくら強固なスサノ今やるべきはただ目の前の獣を攻撃することだけ。今はそれだけでいい。迷いは捨てよ柱間。Aquele ali foi o pensamento dele, né? O pensamento dele é o que ele tá controlando lá, eu não percebi não. Ele falou Hashirama no final, eu não sei se é o que ele tá controlando ou se é ele mesmo. Vai pra cima dele que tem que destruir aquele trem, meu filho, vai correndo. Pode deixar não. Ai, deixa não. Deixa não. Não. Boa. Galera, se eu falar algum nome errado aí, vocês me corrigem lá nos comentários lá e tal, porque eu não quero ficar falando errado não, principalmente pros fãs de Naruto mesmo, que tô ligado que os caras não gostam muito de falar errado não, velho. Mas pode falar mesmo, galera, o que tá errado, o que eu falei errado, porque eu não quero ficar falando errado no jogo assim não. Quando eu falo falar errado, não é questão do português, não, tô falando questão dos personagens, entende? O nome de personagem, algum jutsu, alguma coisa. Estilo madeira. Toma. E toda hora me afasta, sei o que é isso. Vai atrás dele. Ixi. Agora você toma, meu filho. E aí? Vamos girar um pouquinho, Kyubi. Então vambora, vamos. Vamos girar mais. Vamos ficar mais rápido esse negócio aqui. Mais rápido aí, então vambora. É isso aí mesmo, hein? Vai girar mais? Não, né? Agora é tacar. Strike! Toma! Agora ele deve estar enfocado também, né? Enfocado é pouco, velho. Caraca. Verdadeiras mil mãos. Eu não sei se tem 1000 mãos ali não, mas não vou parar pra contar não, galera. Essa parte também é muito doida, velho. Olha pra você ver o gráfico, cara, que foda, mano. Vai, ó, que doido, velho. Vai, caramba, eu não gosto muito de ficar apertando rápido assim não, velho. Toma. Ih, tá mais zangado ainda. Que foda, velho. Ah, perdi o B ali. Que doido, mano. Acho que esse é o final, galera. Vamos ver aqui.
Muito doido, velho. Muito doido. O jogo deve estar muito foda, velho. Só pela demo já deu pra... Acho que terminou mesmo, velho. Deixa eu ver aqui. É, galera, terminou. Então, qualquer coisa que estiver falar mal aí, pode mandar nos comentários que eu aceito qualquer crítica, porque vocês fazem um bem pro canal danado. Só de vocês dando uma crítica ruim ou boa já ajuda demais. Dê um like aí também. E é isso aí. Valeu, falou e até mais. Estilo Zangado.